Ei, ei. Tá escutando, Matheus? Escutasse aí na live ou não? E aí? Olá, tudo bem? Bem-vindos, bem-vindas. Muita gente acha que o documentação é para pega no lado, depois fala que porque é online. Muita gente acha que o muita gente acha que o Olá pessoal, tudo bem? Boa tarde a todos e a todas. Vamos começar, né, o nosso trabalho de não, perfeito. Bem, meu nome é Saulo Bernardo, eu sou trainer certificado pelo Google for Education, trabalho na empresa Partner Google, Premier, no Porto Digital. Olá pessoal, tudo bem? Boa tarde a todos e a todas. Vamos começar, né, o nosso
Perfeito. Meu nome é Saulo Bernardo, eu sou trainer, trabalho com o Google parceiro, Google tem outras, trabalho na empresa com outras características também, Olá pessoal, tudo bem? Boa tarde a todos e a todas. Vamos começar, né, o nosso Meu nome é Saulo Bernardo, eu sou trainer, sempre estamos aí, a pandemia veio no momento Olá pessoal, tudo bem? Boa tarde. De uma educação remota, assíncrona. A parte de tecnologia a gente se adaptou rápido, mas talvez as metodologias ativas que a gente nem, às vezes não conseguia colocar na sala de aula, era um desafio também fazer isso dentro de uma sala de aula remota e engajando os alunos. Né? Primeiro é o aluno. Todo mundo desligava a câmera, você fica lá, Bruno, Rafaela, e você não tinha retorno daquele aluno. Então, foi um grande desafio para qualquer professor o uso de equipamentos, não somente pelo equipamento, mas de todo o conjunto de como se adaptar a essa nova realidade. Quem já trabalhava, né, quem era cliente nosso, e trabalhava antes da pandemia com esses recursos, ou seja, de forma híbrida, na verdade, a gente já trabalhava híbrido, e quando veio a pandemia, a gente não sentiu esse baque, esse impacto tão grande, né? É meu? Não, né? Estou me mexendo aqui. Eu sou professor também, eu trabalho no Senac há 27 anos. Eu também dou aula na pós-graduação da Fafiri, com gamificação, na área de ferramentas digitais, dinâmicas virtuais. Sou autor de livro nessa área também, de dinâmicas para sala de aula, voltada para ensino híbrido e remoto. Então, a gente nota que o que faltava era justamente de colocar em prática essas metodologias, que já era um desafio na sala de aula presencial. Né? Imagine tendo um empecilho, uma barreira remota. E como eu estava falando antes, quem usava já de maneira híbrida tinha uma facilidade, né, quando chegou a pandemia. Eu tive um feedback muito legal de um grupo que, quando chegou no outro semestre, nesse semestre anterior, disseram assim, vocês preferem ter aula presencial ou remoto? Isso lá no Senac. Os alunos fez, tanto faz isso. A gente não sentiu a diferença. Né? Por quê? Porque eu já utilizava bastante de maneira híbrida, mesmo no ensino presencial. Então, como utilizar essas dinâmicas, eu acho que é o grande barato, o grande engajamento, e eu vou dividir com vocês hoje, nesse momento, tá certo? Eu vou apresentar somente algo muito sucinto, rápido, que eu quero sentar ali para mostrar como é que a gente pode criar desafios no sala de aula, gamificar, entrar no universo do aluno, propor uma atividade que ele já faz, por exemplo, no Instagram, para trazer para a faculdade, e aí a gente entrar no universo dele, de mostrar uma metodologia mais visível, mais significativa, né, mais representativa para o aluno, para que ele possa trabalhar dentro dessas ferramentas digitais, tá certo? Eu tô com falta de prática de aula, né? Presencial. Falta de aula presencial, né? Então, não é abandonar o que se conhece até o momento para promover a inserção de novas tecnologias em sala de aula regular. E quando eu falo novas tecnologias, não significa que elas sejam novas no sentido de a primeira vez, né, de inovar, mas de inovar, trazer para dentro. Né? Professor noiado, né? Professor, a porta aberta já quer fechar. Então, ou é para o pessoal que vem? Para saber, não, né? Ah, ok. É para inovar, ou seja, trazer para dentro. Eu faço tanta dinâmica em sala de aula, quando eu chego para o aluno e falo, vamos fazer um ditado, aluno, oba! Né? Então, ditado, então você... Isso acontece com a publicidade. Se isso aconteceu com a Coca-Cola, que antigamente era só aquele frasquinho, e a Coca-Cola lançou um rótulo vermelho, você lembra? Coca-Cola... Quando todo mundo foi sucesso de venda. Só que todo mundo começou a sentir falta da outra Coca-Cola, que não tinha nada, só tinha aquele
os bombozinhos, né? E aí, novo recorde de venda. A gente precisa reinventar o que nós já temos, né? E diversificar. Vamos lá. Como as pessoas podem aplicar as ferramentas do Fora Education? Planejamento baseado na aprendizagem. Claro, todo conteúdo ele precisa ser baseado na aprendizagem, a partir dos objetivos da aprendizagem. Mas é possível, por exemplo, trabalhar aqui, ó, PBL, que é um grande desafio. A gente sempre ouve em congressos, o Senac, eu trabalho no Senac há 27 anos, nós fazemos o seminário, né, de educação, encontro internacional de educação, e a gente vê isso aqui, ó, PBL. E vocês perguntam assim, na prática, como é que eu faço isso? Né? Então, nós temos a SafeTech, treinamento que mostra quais ferramentas você pode utilizar, fazendo um modelo de passo a passo, não como uma receita de bolo, mas como, até porque PBL não é uma receita de bolo, né? Mas que tipo de pode utilizar, dê mais ou menos certo, com experiência de que já utiliza, utilizo bastante PBL, também dou essa disciplina, tá? Na pós-graduação de PBL, junto com as ferramentas do Google for Education. Sala de aula, que não é somente aquele videozinho antes para que o aluno leia, né? Em casa, assista, ou aquele texto, isso se chama caso de sucesso, a gente já tinha uns cases, isso era sala de aula invertida. Mas eu fazia um planejamento de sala de aula invertida que eu posso, naquela atividade, eu pedi para explorar, para aquela outra eu peço criar, para aquela outra ele vá buscar um conhecimento envelopar de uma maneira diferente, né? E trazer para chegar aqui, ele está interessado. Eu acho que a sala de aula invertida, ela funciona bem como se fosse uma novela. Aqui a novela está falando muito isso assim, próximo capítulo, e aí mostra, né? Capítulo, eita, amanhã está bom. Amanhã essa novela está boa, né? Então, eu acho que a sala de aula também deve ser um seriado que você faz. Vou deixar para a próxima semana. Está sempre... Opa. Laboratório com os Chromebooks, né? Tem uns aparelhos de Chromebook que é usado. Vocês estão com Chromebooks aqui? Não, né? Eu vou mandar a Ana trazer uma proposta aí para vocês. Que a gente tem os Chromebooks de carrinho, né? Que ele carrega tudo de uma vez só, que é ótimo. Viu? Não, pode responder, que é isso. Ah, boa definição, perfeito. Diversas vantagens de um Chromebook. A bateria dura 12 horas. Uso. E ele tem uma proteção, ele é redondado, né? Ele foi desenvolvido pelo Departamento de Engenharia Militar. Ele cai no chão, até 1,5 metros ele aguenta. A gente pede para os alunos não testarem na sala de aula, né? 1,5 metros, eu já dei umas pancadas fortes que eu disse, meu Deus, se fosse um outro notebook, tinha estadalhado. E ele funciona bem. E o notebook, o Chromebook, junto com o painel, o controle do painel, eu posso... É dizer se o aluno pode utilizar tal sistema, tal solução Google, não, tem controle também esse poder, né? Ação de estação de aprendizagem. Então, isso você pode utilizar em sala de aula. Essa rotação, eu vou dar um exemplo. Isso aqui para educação superior é fantástico. Você divide quatro cantos ali, vamos fazer um TED. Todo mundo sabe o que é TED? Que é a pessoa falando sobre algo, né? Eu vou pegar minha disciplina ali e vou falar sobre aquele tema. Né? E aí eu peço para cada grupo fazer, desenvolver algo e que culmine no final, naquela apresentação daquele tema que será abordado em sala de aula. Então, em estação de rotação, é possível fazer isso, criando vídeos, utilizando documentos compartilhados, utilizando o YouTube para lançar essa plataforma. Tem mais flexibilidade, né? Essa vantagem.
de atividade, autonomia para o aluno, praticidade para o professor. Eu acho que o Google for Education, ele é bom para o professor. E a ferramenta que eu colocar abaixo, a primeira coisa que eu pergunto é, vai ser para o professor? Porque se for ruim para o professor, não é boa tecnologia, né? Às vezes, no Senac, o pessoal fala assim, avisa os alunos que... Vamos lembrar aqui de alguma coisa assim, tipo... Espera aí, a primeira coisa, eu tenho que vir para a instituição? Ah, então, se eu posso estar aqui na instituição, os alunos podem também. Então, você, se é bom para o professor, né, se ele sente prazer trabalhar naquilo ali, aquilo é uma boa tecnologia para vocês, viu? Faz muito tempo, não me lembro, acho que uns 6 anos atrás. O que eu faço é uma curadoria digital. Eu melhoro os meus processos. A partir do momento que a gente faz um grupo aqui de professores, a gente divide atividades, saberes, provas. Eu tenho um banco de provas assim, de formulários, com resposta, opções de todo professor. Um banco de dados de provas com resposta automática se acertar, com resposta automática se o aluno errar, já mandando um link para ele do que ele tem que estudar. Então, eu não me lembro qual foi o tempo que eu levei uma prova para casa. Né? Eu corrijo prova quando eu vou no médico, entre uma aula e outra. Né? Por quê? Porque eu deixo somente a parte que é... Vamos fazer a parte escrita, e depois que a gente pegar a parte escrita, vamos fazer a parte fechada. Quando eu faço a prova fechada, eu... Geralmente, eu vou dizer a vocês, geralmente eu corrijo em sala de aula a prova. Ou num momento como esse, de intervalo. Então, isso é um momento também para o professor, fantástico, praticidade, né? E redução de custo, de tempo, de tudo isso aqui, tá, gente? Deixa eu passar aqui rapidinho, porque vocês já conhecem esse, o ensino híbrido, né? Com mais espaço de você utilizar em sala de aula. Ou seja, eu gosto muito de fazer até... Sabe inglês aqui? Alguma coisa de inglês? Alguma coisa sabe de inglês? Hã? Professora? Inglês? Como é que fala inglês, gente? Não? Então, o que, é que eu faço com os alunos? Toda semana, toda sala de aula, eu coloco a palavra do dia. Se é a palavra da semana, eu peço para escrever uma frase com a palavra... Se ele escreve uma frase em inglês com a palavra porta, ele sabendo o que é dobradiça, a dobradiça está para ele, eles fazem isso. Então, os alunos fazem. Eu faço isso toda aula? Não, eu já tenho esse ponto. Só vou reutilizar. Eu vou mostrar para vocês na prática aí, como a gente faz isso. Isso pode ser o desafio da rede, pode ser uma questão, um case de contabilidade. Outra área aqui? Qual outra área? Tem muita coisa boa. Rede, né? Então, imagina, eu faço um ciclo lá de PDCA, explicar para o... Minha área também está na minha área. Eu tenho um pós em gerenciamento de projeto e sou certificado aí, em gestão de projeto também. Uma perninha lá em educação e outra na administração. Né? Vamos lá. Então, eu consigo dar desafios para meus alunos. Né? Então, mando da semana. Desafio da semana. Você deixa o aluno tão viciado nisso, não vale nota nenhuma, mas os alunos ficam viciados. Vocês já chutaram isso? Aluno cobrando para o professor. Atividade que não vale nota. Na semana de prova, os alunos, professor, cadê a palavra do dia hoje? Eu disse, não, porque é semana de prova, né? Desafio da semana. Você deixa o aluno tão viciado nisso, não vale nota nenhuma, deixar o aluno com esse desejo. Vocês já chutaram isso? Aluno cobrando para o professor. Atividade que não vale nota. Uma das melhores na frases, semana de prova, palavras, um dicionário de palavras inúteis. Que eu posso dizer em inglês como é que é rua? Como é rua em inglês? E calçada, quem lembra?
Sai. Vamos comandar? Sai do alto. Né? Agora, beleza. Pronto, eu vou falar um meio fio na sala de aula e eu tinha que fazer uma frase com essa palavra. É um meio fio, né? É curb. Curb. Então, a avaliação, a própria gestão escolar, lá no Senac, eu lancei o desafio para fazer uma intranet para o setor. Sabe aquele negócio de pessoal pedindo documentação? Já não existe mais aquele negócio de, me manda a logo da manda fazer o banner. Olha aquela solicitação. Precisa me isentar. Onde é que está? A gente colocou num ambiente que os professores têm acesso lá e pegar. O pessoal da secretaria e coordenação do Saulo, graças a Deus, que a gente não faz mais isso. Que é isso vezes, não sei quantas vezes, ao dia. Ok, gente? E é isso. Mudança de perfil na do estudante. Promove autonomia, inovação, desperta curiosidade, melhora a produtividade. Lembrando que essas ferramentas são ferramentas também da área de trabalho. Então, você começa a utilizar um sistema assim em sala de aula, e ele faz em casa, ele está se preparando para o mercado. Está assim, ó, de alunos que sabem redes sociais. Quando chega lá na empresa, abre o Drive aí. O que é Drive? Não é? Eu não sei fazer isso, não é todo texto, não. Como é que faz essa apresentação aqui? Não sabe. O cara sabe redes sociais. Pede para marcar ele e fazer alguma outra coisa. Pede o que fazer no story. Pede pra... Existe algum programa para ajudar os stories? Ele sabe. Mas ferramentas que são usadas também na área de mercado, não sabe. Então é outro desafio, tá certo? Eu queria pedir a vocês, nesse momento, para a gente trabalhar na prática, sala de aula, levanta a mão. Sala de aula. Sala de aula não, né? Ah, ótimo, perfeito. Então eu vou pedir um pouquinho de indelicadeza de vocês para ficar de costa, mas olhando para o futuro, pode ser? Ok? Vou tentar deixar aqui, dá para chutar? Sim. Eu vou sair desse ambiente. E aí, ó. Eu vou aqui abrir. Todo mundo sabe abrir o Google Sala de Aula, né? Vocês já criaram uma sala de aula? Hã? Perfeito. Então, você vem. Tudo que é Google, eu procuro aqui no menu de aplicações. Mas também, se eu não encontrar, não tem problema. Tudo que é Google vem aqui. Google.com. Então, se eu quiser abrir o Drive, e o Drive não estiver ali, tem dois ícones. Desapareceram os ícones. Então, se eu quiser abrir o Drive, eu coloco drive.google.com. Ele vai abrir o Drive. Se eu quiser abrir o... eu não estou encontrando o Google Classroom. O Google Sala de Aula aqui, não tem problema. Seria classroom.google.com. Opa. Botou é aqui, né? Google.com. Já vai esse macete aí, né? Se perder, é só botar o nome. Documentos. Box. Formulário. Forms. E assim em diante. Então, estou aqui ó, no Google, sala de aula. Tá? Eu criei aqui, se eu quiser criar uma nova turma, eu venho aqui e crio daqui. Eu vou criar no ambiente de vocês. Eu acho que já tem um ambiente de vocês já pronto aqui, né? Já tem um ambiente pronto aqui, ó. Já deixaram prontinho para vocês aqui, ó. Do sala de aula, tá? Quem aqui tem muito caixa de e-mail sem atividade dos alunos? Chega toda hora, direto, né? Vamos sancionar isso aí? Vamos fazer duas melhorias na sala de aula, tá? O primeiro, quando você entra na sala de aula, você tem essa engrenagem aqui, ó. Isso aqui é a configuração da turma. E esse aqui, esses três pontinhos lá embaixo, eu tenho a configuração
do Google Sala de Aula. Presta atenção, não é a configuração dessa turma específica, é do programa Google Sala de Aula. Com turma ou sem turma, pode não ter nada. É a configuração, é como fosse a configuração do Drive, configuração do formulário. Aqui, se eu clicar, eu consigo, de cara, já tirar todas as modificações. Eu não quero mais que chegue no meu e-mail o que o aluno posta na sala de aula. Com apenas um clique, eu faço assim. Se você quiser fazer uma coisa mais esmiuçada, você vem aqui, ó. Eu não quero que chegue os comentários, não quero que chegue os prazos, eu não quero que chegue... E convenhamos, a gente não gerencia aula pelo sala de aula, pelo e-mail que chega, né? A gente abre a sala de aula e vê se o aluno fez ou não fez. Concorda com isso? Então, primeira coisa, ó, modificação já não vai chegar mais na sua caixa de entrada, tá? Isso aqui já é uma coisa boa, tá? Outra coisa também, quando nós criamos a sala de aula, ele no começo, ele tem poucas coisas, mas depois de 3 meses, se você estiver utilizando com a turma, ele vira uma timeline, vira quase um Instagram. Já sentiu isso? Quando o professor, onde é que está? Professor, onde é que foi colocado? A coordenação de vocês, ela joga também informações dentro da sala de aula de vocês? Pronto, perfeito. Então, o que acontece? Fica aquele... Ou então, quer ver? O aluno chega e faz boa noite. Eu falo boa noite. Viu o Big Brother? Eu falei quem essa aí era fulano? Eita mesmo, não sabia. Aí fica aquele... Como limitar esse processo? Vamos vir aqui, ó, nessa engrenagem. Tá? E aqui, logo embaixo, eu tenho aqui, ó, mural. Está vendo aqui? Mural. Compartilhar? E essa interferência, eu acho que é o microfone. É? Fica melhor esse? Ah, você está compartilhado, né? É, vou estar só compartilhado. Eu posso dar um zoom aqui? Ah, compartilhar a tela, né? Essa daqui mesmo, né? Essa mesma da gravação. Essa daqui. Não, é aquela mesma. É? É a mesma da gravação, estou usando a mesma de vocês. Eu estou usando a mesma de vocês. É essa mesma. Então. Coloca todas, porque já grava tudo, né? Eu vou botar todas, tá? E aí, só mudar de para apertar algo, a própria inteira. Pronto, ok. Tá? Pessoal que está em casa aí, já aproveita aí, já. Vai ver melhor, tá? Tá só um zoomzinho aqui. Perfeito, gente. Olha só. Para eu evitar que o aluno fique no mural, postando esse boa noite, tudo bem, boa noite, tudo bem, boa noite, tudo bem, o que é que eu faço? Eu venho aqui, ó, no mural, que por padrão, por default, os alunos podem postar e comentar. Esse é o padrão. Modifique isso aqui, ó, para só os alunos podem comentar ou apenas professores podem postar ou comentar. Esse último, se você escolher, aí vai perder toda a interação com o aluno. Não faz sentido. Então, eu utilizo sempre aqui, ó. Os alunos só podem comentar, ou seja, ele não pode dar um boa noite aleatório, ele pode dar o boa noite dentro da atividade que você propôs. E fica muito mais organizado, né?
Vocês têm a conta aqui da instituição no celular de vocês? Então, vamos fazer essa experiência, né? Eu vou pedir para que vocês dêem eu vou dar um joinha aqui, tá? Um momentinho. Deixa eu ver aqui, ó. Olá. Seja bem-vindo. Tá raiva quando você diz isso, né? Olá. Seja o que seja mesmo, né? Seja pro aluno. Seja bem-vindo. Bem-vinda à nossa sala de aula virtual ou híbrida, né? Híbrida. Pronto. Aqui você já sabe que a gente pode anexar algo do driver, do computador. Eu posso colocar até um videozinho aqui, ó. Eu gosto muito de um videozinho, eu vou aproveitar aqui para colocar. Sobre a evolução da educação. É uma animaçãozinha lá do pessoal da Paraíba, dos alunos de marketing. Esse aqui, ó. É bem legal essa animação. Aí eu já coloco aí, assista o vídeo, se eu quiser fazer algum comentário, tá? Pronto, eu coloquei aqui, gente. Eu gostaria que vocês abrissem ali a turma essa aqui, ó, o código da turma. Se vocês puderem entrar aí. Quem está em casa também, quem é que tá? Só uma pessoa está em casa? Seis pessoas? Olá, pessoal, tudo bem? Vou pedir aqui para vocês também entrarem aqui no... Esse momento de um ajudar o outro, hein? Então, ao entrar, entra na atividade e dá um olá, né? Já vi que alguém postou ali, né? Posso comentar? Olha lá, tudo bem? Paulo. Olha quem está aqui. Você vai ver que quando você faz isso lá no quadro, aí o bom dia volta para dentro daquele quadrante. Você vê uma outra comunicação. Você coloca, a aula hoje começará no laboratório B. Primeiro andar. Assim vai lá, com uma dúvida, vai estar ali, não aquela lista. Laboratório B, à esquerda ou à direita? É a sala, a minha sala de biblioteca. Aí começa, a pessoa pega até a comunicação principal. Quando você faz isso, você convence todo mundo. E acontece exatamente isso aqui, ó. Na prática. Está vendo aqui? O cérebro, tem uma série aqui. Sério, eu estou aqui. E ó, seis pessoas aqui, né? Ficou todo mundo juntinho. Não está aquela bagunça de todo mundo falando, dando boa tarde, um falando com o outro. Fica condensado, senão aqui, ó. Quando eu colocar a aula hoje, a aula de hoje será o Lab A, no laboratório A. Colocar essa informação aqui, quando o aluno
for falar, comentar alguma coisa, vai ficar restrito a esse núcleo, tá vendo? Que está aqui dessa forma. Então, primeira coisa, né? Um pouco só de teoria aqui, a primeira coisa é você utilizar o sala de aula, o mural, como mensagem. Não use o mural para postar atividades. Eu vejo muitos professores postar atividade no mural, está daí, já tem um recado, eu vou postar atividade aí, no mural. Por que isso é ruim? O aluno não sabe se é apenas informação ou é uma atividade. Você sabe o que é? Não, a pessoa que está assim. A pessoa que casa, né? É. Então, recapitulando aqui. O menu mural, ele é apenas para comunicação, tá, gente? Você só vai postar no mural o que é comunicação. É o mural, é o corredor que você utiliza na ó, semana de prova, semana de arte, semana de... Tá? Não coloque atividade no mural. Por dois motivos. O aluno pode ficar sem saber se é só uma informação ou atividade. E dois, de mais importante, porque é esse meu papel aqui, é facilitar a vida do professor antes de qualquer coisa. Quando eu for reutilizar essa sala de aula, imagine você faça isso o semestre todinho. No final do semestre, você deixa tudo bonitinho ali, ó. E aí você pode reutilizar essa mesma estrutura para a próxima turma, no próximo semestre, se você for pegar essa mesma turma. Aí o que vai acontecer? O que está no mural, tu vai perder. Assim que você pegue de um a um. Imagina pegar toda a comunicação um a um do semestre todinho. O que tiver lá no menu atividade, tu vai poder reutilizar. E aí, sendo que eu falei... Há 6 anos que eu não preparo aula, eu melhoro meus... Eu faço o PDCA. Né? Eu revisito meus processos e, opa, eu vou utilizar esse outro vídeo aqui. Às vezes o aluno dá uma indicação de um vídeo, né? Ah, mas eu tenho um vídeo bem legal da empresa tal, aí, opa, vou utilizar na próxima turma esse vídeo dentro desse processo. Eu vou mostrar para vocês quando a gente começar a fazer algumas atividades. Combinado? Perfeito? Então, mural é para... Comunicação. Atividade é... Atividade, tá? Vamos partir agora para o menu atividade. Aqui no menu atividade, a primeira coisa que eu vou fazer é dividir por tema. Vocês utilizam o quê? Unidade, módulo, bloco, lição, unidade, né? Primeira, segunda unidade, terceira unidade. Unidade 1, 2 e 3. Só 1 e 2, né? Pronto. Então, usa 1 e 2. Quando é colégio, a gente tem... Eu recomendo, quando é colégio, o cara utilizar a mesma unidade que o livro que ele está adotando. Porque ele pode colocar o nome da lição. Unidade 1. Conhecendo as células. E aí ele tem uma identificação para a sala de aula invertida. Né? Porque ele vai se localizar. Então, encontre algum mecanismo que você possa utilizar para o aluno identificar que aquela é unidade 1 e unidade... Primeira unidade e segunda unidade, né? Então, vou fazer isso, tá, gente? Vamos lá. Primeira coisa aqui, ó. Criar tema. Vou colocar primeira... Primeira unidade... E segunda unidade. Tudo que eu criar aqui, tá? E caso eu... Ah, só ficou ao contrário. Eu não gosto dessa... Eu não gosto dessa sequência, não. Eu prefiro primeiro a primeira e depois vem a segunda. Nesse sentido aqui, não vai fazer grande diferença. Por quê? O aluno só vai enxergar o que é primeiro ou segundo aí... Quando o professor postar algo, se vocês abrirem sala de aula, quem chegou agora pode até pegar aqui o código da turma. Ó. O código da turma é esse aqui. Ó. Né? Quem quiser entrar aí na turma, dá uma olhada no celular de vocês, vê se vocês encontram lá a unidade 1 e 2.
Não tem nada, né? Eu não postei nada, né? Só vai aparecer quando você postar algo. Agora, se você... Ah, eu gosto realmente de utilizar assim, a primeira e a segunda. Então, isso é flash, tá? Clica aqui, ó, e arrasta. Vai clicar e arrastar, tá certo? Vamos criar aqui a nossa primeira atividade. Eu vou criar. Quem aqui já trabalha com Google Documentos? Com os alunos, em sala de aula. Né? Então, perfeito. Vamos dar uma olhadinha aqui, que a gente pode trabalhar. Quem trabalha aqui com uma ferramenta de plágio? Dentro do sala de aula, para descobrir se a pessoa fez atividade ou não. Isso é importante para a educação superior? Isso é importante para quem escreve artigo. Eu todo ano... Oi? Trabalho de curso, né? O TCC ali no final. Quando eu escrevo um artigo, eu mesmo coloco minha atividade na sala de aula. Porque ele vai dizer, ó, você fez uma citação aqui, mas não deu a referência. Eu, opa, tá um trabalho para ajudar. Então vamos colocar aqui, né? Não tem um pedaçozinho aqui, não. Mas dá para chutar, né? Deixa eu colocar aqui, a pessoa tá... Dá para digitar aqui. Então vamos lá. Eu vou colocar um título aqui. Composição, tá? Se quiser falar da composição, redação, expressão textual, fique à vontade, tá? Vou colocar aqui, ó. A educação pós-pandemia. Vamos dar um texto assim, tá? Aqui eu coloco instrução. Gente, sempre, sempre. Aqui eu posso colocar um ponto para essa atividade. Sempre, sempre coloque data. Nunca deixe nada sem data. É super importante você colocar data, sabe por quê? Porque o próprio Google, ele vai avisar o aluno. Na verdade, não é nem um Google. O Google Sala de Aula, é o Google Agenda. Quando você cria uma sala de aula, se você não está direitinho dos processos Google, né? Que ele utiliza em... Você nota que o Google Sala de Aula demora um pouquinho para criar. Por quê? Porque ele está fazendo uma inserção lá no Google Agenda. Ele está fazendo uma inserção lá no Google Drive. Ele está guardando aqueles materiais que eu falei que você vai utilizando no semestre. Aí, se você quiser reutilizar, ele vai pegar de lá do Drive e trazer para você tudo da ordem que você deu no semestre anterior. Isso para o professor... Não sei, né? Eu não conheço vocês. Tem que gosta de sofrer, tem que gosta de pegar o livro, escrever tudinho. Ai, que bom, que seria bom que isso fosse giz. Né? Eu não sou assim, não. Eu sou da psicopedagogia com trabalho mesmo melhor. Eu boto o aluno para trabalhar. Por quê? Para que ele tenha uma educação mais visível, mais, né, significativa. Então, quando eu faço isso na sala de aula e deixo todo o meu processo já tudo pronto, as sequências, só que eu não vou vomitar tudo de uma vez no próximo semestre, se eu pegar aquele mesmo nível. Ele vai me deixar em forma de rascunho. O meu trabalho é, eu vou ser um datador. Eu vou colocar a data daqueles processos. E vou melhorar a minha curadoria. Ah, eu coloquei isso. Professor, você é professor de quê? Direito, né? Ah, então, eu vou... Aquele, eu encontrei um livro, um aluno, um colega me passou um livro, um vídeo muito massa sobre a lei de proteção de dados. Então, o que eu utilizei, eu vou substituir. Aí ele vai lá, abre, edita, tira o vídeo que ele estava antes, colocava e coloca esse. A atividade já está pronta. E ele vai começar a fazer cruzamentos. Ah, peraí, eu fiz essa atividade assim, mas eu posso também transformar lá em pedagogia de projeto. Porque a gente sempre faz. Seminário não deixa de ser uma pedagogia de projeto. Né? Então, sempre coloca data para que o Google possa lembrar para o aluno, dizer, ei, segunda-feira eu tenho uma atividade. Ei, cabeção, ó, amanhã tu tem uma atividade. Olha, tu tem uma atividade para fazer hoje e não entregasse ainda. Olha aqui, ó, economiza, ó, de professor. Gogó, né? Para a gente, amanhã, ele está recebendo no celular. Está recebendo. E gera um registro, né? Gera um registro que ele está pendente, né? Que ele está em atraso, tudo isso. Vamos lá. Colocar aqui sempre uma data. Colocar sexta-feira. Professor ruim, hein? No imprensadão, né? Tudo bem. Vou colocar na segunda-feira. Ok? Tema. Eu escolho se é a primeira unidade ou segunda, tá? Vou colocar aqui na primeira.
Vamos trabalhar aqui, vamos começar a ter o hábito, se você quiser, assim, se você quiser trabalhar. O professor, opa! Perfeito, muito obrigado, viu? Só para amenizar aí o pessoal de casa aí. Bem, então, se o professor trabalha com... Porque o aluno vai dizer assim, ah, professor, posso colocar no Word? Quem já escutou isso? E aí o aluno acaba te mandando em PDF. E aí tu quer fazer alguma alteração lá, tu tem que pegar um lápis, um laser, para fazer alguma coisa. Né? O que é que eu faço com os alunos? As primeiras atividades eu faço em sala de aula. Vou para um laboratório, faço com os alunos. Então, aqui, ó, no mais, eu posso chegar aqui e fazer o seguinte, ó. Venho aqui, no mais, e aqui eu tenho todos os documentos aqui. Eu tenho o Google Desenho, que ele pode desenhar um processo. Eu tenho o Google Formulário, planilhas, apresentações e documentos. Ah, professor, não sei utilizar o Google Documento, não. Eu já mando um vídeo de 3 minutinhos para ele aprender. Eu falo, assista o vídeo. Eu estou desenvolvendo competências para o aluno para ele trabalhar, inclusive, até esse processo aí, se eu quiser trabalhar depois. Compartilhando esse documento, ele vai começar a trabalhar em equipe. Né? Nada de capital intelectual preso aqui, ó, no computador. Tem que estar tudo nas nuvens, gente, isso aí. Né? Para poder aproveitar ao máximo. Então, eu venho aqui e faço a atividade. Eu coloco, acrescento. Ele vai abrir essa atividade. Tá? Ele vai abrir essa atividade. Ele está sem nome ainda. Eu posso colocar aquele nome. Aquele... Educação. Primeira vez que você utiliza aqui, ele faz esse processo. Né? E aí eu tenho o sala de aula. Eu posso utilizar... Nesse documento, eu posso mudar a fonte, tudo isso que você já conhece, tá? Vamos para o filé mignon da coisa? Não vou dizer assim, ó, aqui você medicou, aqui você falava negrito. Isso aí tá claro, intuitivo aqui. Mas eu vou pegar as melhores ferramentas. Já usaram esse botãozinho aqui? Botãozinho mágico, hein? Eu trago o Google Pesquisa para dentro do documento. Eu não preciso sair. Educação, foi esse aqui, não foi o tema? Olha, ele já pegou a pesquisa de lá. Se eu pegar isso aqui, ó, e aí eu vou até pedir para vocês permissão de bagunçar um pouco o processo aqui, para não ter que voltar várias vezes para a sala de aula, tá? Eu vou mostrar vários recursos aqui dentro só para mostrar. Então, vamos lá. Eu posso dar Ctrl-C aqui e Ctrl-V aqui, né? Tranquilo. Mas eu gosto muito disso aqui, viu, professor? Esqueci, professor Mar. Zé Mário. Eu gosto muito desse recurso, porque ele parece não existir, esse recurso aqui. Ele tinha tudo para não existir, ó, Zé Mário. Isso aqui, ó. Eu seleciono aqui, clico e arrasto. Não é muito comum, né? Esse recurso assim de você clicar e arrastar até a metade da letra. E eu tenho isso aqui, tá? Gente, esse texto aqui, eu tirei daqui, né? Fui eu que escrevi esse texto? Não, né? Perfeito. Então, se eu quiser fazer uma citação, eu vou ensinar vocês agora a ter raiva do passado. Tá? Mestrado aí das coisas, raiva do passado. Olha só, se eu quisesse criar, deixa eu aumentar aqui um pouquinho, para a gente ver melhor, né? Deixa eu pegar aqui. Perfeito. Esse texto não é meu, tá? Não é meu. Então, tirei daqui. Olha a citação aqui, ó. Olha o que ele colocou lá. Aí tu faz assim, eu não acredito que ele fez isso aqui. De forma tão fácil. Se eu der um enter aqui, ó, pegar esse outro texto daqui, olha o que ele vai fazer, ó. Deixa eu aumentar a fonte aqui.
Olha o que ele vai fazer. Número 2. Olha tá a referência lá embaixo. Com data e hora e tudo, né? Bem legal esse recurso. Eu poderia aproveitar aqui e colocar uma imagem sobre educação pós-pandemia. Eu vou pegar aqui... vou pegar esse aqui da Unesco, tá? Venho aqui e dou sinalzinho de mais, ele vem para cá. E ele já vem com a citação? Sim. Já vem com a citação aqui, ó. Né? Em relação aos direitos autorais ali. Né? Se eu quiser trabalhar esse texto, diminuir, super fácil, né? Isso aí não tem nenhum aplauso. Mas se eu quiser diminuir esse texto, cortar para transformar ele num banner, a nossa amiga aqui está tirando foto de todo mundo. Se ela quiser fazer desse momento um banner, ela faria isso aqui, ó. Dois cliques, iria cortar aqui mesmo, ó, o texto. Olha que legal. E ela ia transformar num banner. Tudo por aqui. Então, o Google Documentos tem todo esse recurso. E ela pode até fazer isso aqui. Deixa eu mostrar esse recurso que é bem avançado. Bem legal, ó. Se eu clicar aqui no corte... Não, esse recurso só tem no Google Apresentações. Eu vou mostrar para vocês. Sabe quando você coloca uma letra ou uma forma e a pessoa fica dentro da letra? Eu posso pegar a Exuda e pegar essa foto dela. Ela tirou uma foto assim, apontando para ela. Faz como foi natural, amiga. Então, ela pega essa foto nesse momento e coloca dentro da palavra Exuda. Isso se faz também no Google Apresentações. Tá? Então, todos esses recursos são bem legais. Mas eu posso ter um aluno também que, por algum motivo, quebrou o braço, questão de acessibilidade, o professor pode estar com LER, ele não quer corrigir. Vocês fazem diário de classe, de registro de aula? Certo. Então, vou fazer o seguinte. Vou fazer o seguinte aqui. Preciso de um voluntário. Trouxe um colega aqui para ajudar vocês. Professor? Arthur, por favor. Professor Arthur, ele está cansado, está com Lé, Deus me livre, professor. Mas ele assim, hoje eu não quero escrever. Hoje eu não estou afim. Não acontece isso aqui? Uhum. Aqui não acontece não, nos outros lugares acontece, né? É, acontece. Pronto. Então, veja só, ele pode usar esse recurso aqui, ó, chamado... Em ferramentas, você pode colocar aí ferramentas. Eu gosto muito de fazer assim, ó. Ferramentas, maior que. E maior que você precisa de uma seta. Tipo, vai, pode ir informar, né? Ferramenta, depois vai em digitação por voz. A primeira vez que você faz isso no computador, o que acontece? Ele vai pedir uma permissão para essa máquina. Muitas vezes não precisa. Professor, o senhor vai... clicar aqui e vai dizer alguma coisa bonita esse pessoal aqui. Aqui mesmo, né? Olá, pessoal, boa tarde. Aí tem que ficar falando para... Muito bom, assim, a gente criar um texto através de um discurso oral, é bem interessante. Eu acho que esse também podia ser em Fernando de Noronha. Por que Fernando de Noronha? Seria um bom lugar, né, para interessar. Ah, seria. É. Agora coloca ponto. É. Ponto. Vírgula. Fala alguma coisa, bota uma vírgula. Mais vírgula. Alô? Clica de novo. Tem que... eu acho que tem alguma coisa, é. Clica de novo aqui, depois você clica. Vírgula. Ok? Ok, professor. Perfeito. Certo. Muito obrigado. Bem?
Já fica gravado, né? Basicamente. Quem tá falando isso aqui? Bem, ok? Perfeito. Eu aqui, deixa eu tirar só aqui, eu vou fazer o seguinte. Escreva uma composição sobre o tema mencionado. Ponto. Eu venho aqui, fecho esse tema e posto para vocês aqui, tá? Então, eu poderia colocar aqui uma instrução, tá? Note que às vezes você esquece de mencionar, né? Às vezes você esquece, ele vai assim, ó. Quando eu criar a atividade, ele vai assim. Ele fica fora. Aí eu posso clicar nele e arrastar, você lembra? Quando eu fizer isso agora, vocês vão receber no sala de aula aí, vocês vão ver que agora a unidade, a primeira unidade, ela está posta, está feita. Certo? Não precisa fazer, tá, gente? Não precisa fazer. Eu poderia também, nessa atividade que eu fiz anteriormente, deixa eu reabrir aqui, tá? Para mostrar uma coisa para vocês. Oi? Deixa eu ver uma coisa aqui com vocês, gente, ó. Nessa atividade que eu fiz anteriormente, eu poderia aplicar aqui, ó, verificar plágio e rubrica. Todo mundo sabe o que é rubrica para a educação? Quem já utilizou o WebQuest em educação? Essa atividade vai valer 10. Vamos pegar seminário. Seminário, vale 10. Vai valer 3 pontos. Às vezes eu esqueço. Às vezes não, eu sempre esqueço que tem gente em casa. Bem, se eu quiser fazer um seminário valendo 3 pontos, eu posso colocar aqui quais são os critérios que eu vou utilizar para aquela avaliação. Então, a produção, vamos dizer que a distribuição da equipe, a quantidade vale 3 pontos. O tempo de apresentação vale tantos pontos. E
a qualidade do material, do design da apresentação, vai valer um ponto. Então, eu posso usar essas rubricas. Queria perguntar assim, vamos facilitar, por que essa atividade vale 10? Por que eu tirei 9,5? Aí, justamente, você vai pontuar naquele item, porque você dividiu essa nota em vez de um número inteiro, você vai dizer onde foi que o aluno errou. Onde ele podia ter preparado melhor esse recurso, tá? Outra atividade é a atividade de plágio. E aí é bem legal, porque com essa ferramenta, viu, Henrique, vocês têm aí limitado com a conta paga, vocês têm limitado esse recurso, que é justamente isso aqui, ó. Eu faço uma atividade de redação e aplico esse plágio. Na verdade, esse aqui, ele já expirou, né? Porque eu já enviei para os alunos, ele não vai fazer, tá? Deixa eu reutilizar aqui. Eu vou cancelar essa atividade. E vou postar de novo só para mostrar para vocês. Vou colocar em título, tá? Eu venho aqui e já coloco. Vamos ver se vai pegar aqui, tá? Não. Eu tenho que fazer uma outra atividade, tá? Sem problema. Eu vou criar uma atividade nova aqui. Teste. Plágio. Plágio. Não vou nem me abater aqui a gramática. Então, toda vez que eu criar uma atividade, eu venho aqui nesse recurso, ó, verificar plágio. Ou seja, plágio de origem. Ah, essa conta já é apaga, né? Essa conta que você já está com o recurso... Já. Ah, então o outro está funcionando. Porque quando não está, ele aparece um aviso, né? Você só tem direito a 5 relatórios. Mas essa conta de vocês aqui da Exuda é uma conta ilimitada. Você estava esperando surgir. Sempre sai um aviso, mas essa conta aqui é limitada. O que acontece? Quando eu faço isso e o aluno recebe a atividade, tá? Ele vai ser notificado que, se ele pegar algum texto na internet, ele vai acusar para o aluno, ó, tem texto na sua atividade e foi tirado da internet, da página tal, tal hora, e você não fez nenhuma citação. Quer entregar a si mesmo? Tá? E aí, ou seja, o aluno é notificado disso. Ele diz assim, o seu professor verá que esse texto não é seu. Aí é falta de caráter, né? Falta de exercício, né? E aí, ele, se ele entregar, o próprio documento demonstra, tá? Você tem acesso aí, tá no web, né? Faz o seguinte, faz um favor para mim. Pega um texto, por favor, dessa atividade que eu postei. Pega um texto da internet e cola lá. E devolve essa atividade. Oi? É, eu esqueci de fazer o... É. Faz assim, só para ele demonstrar aí, tá certo? Vocês têm o Google Documento para você fazer do celular, você tem que baixar o Google Documento pelo Google Play, tá? Pelo seu aplicativo de mensagem. Como ele está usando aqui no computador, pega qualquer texto da internet, tá? E joga sem citação e entrega a atividade. Bem, enquanto isso, vou fazer uma outra atividade aqui, tá, gente? Ó, ficou lá um de plágio, eu não terminei, eu vou excluir. Eu gosto muito de trabalhar com perguntas, tá? Gosto muito, eu acho que das opções que tem aqui do sala de aula, é o que eu mais gosto de utilizar, por quê? Porque é onde eu vou fazer a interação com os alunos, né? Então, eu vou promover uma interação ali. Eu posso colocar um desafio da semana, eu posso colocar uma pergunta da semana. Essa pergunta pode ter a ver com a minha aula, é bom que tenha a ver com a sua aula, mas pode ser que seja algo transversal também, sobre ética, sobre diversidade,
sobre... Sabe aquele sistema que você deveria trabalhar em sala de aula, mas não tem tempo? Pronto, você pode utilizar o Perguntas. Tá? Eu vou fazer o seguinte. Eu lanço a pergunta aqui, o desafio. Como tem aqui cada setor, eu vou fazer uma brincadeirinha com vocês e vocês adaptam a disciplina de cada um. Tá? Eu vou fazer a frase da semana. Acho que vocês poderiam colocar o desafio da semana, o código da semana, o me ajuda aí, Lara, de vocês. Mistério. O mistério? O mistério da semana, né? Então, vou colocar aqui, ó. Escreva uma frase com a palavra do dia. Aí, preste bem atenção aqui, ó. Eu não vou colocar ponto nenhum. Coloca o dado ou não? Sim. Começa um desafio, só uma brincadeirinha. Coloca o dado ou não? Sempre. Sempre. Coloque data. Vou colocar esse aqui para amanhã, tá? Oi? É, eu posso fazer essa semana, mas eu já amanhã. Olha, presta atenção com uma coisa aqui, gente. Ó, os alunos podem responder uns aos outros. Os alunos podem editar a resposta. Eu não quero que você veja a resposta dele, que você veja a resposta dela. Porque eu quero gamificar esse momento. Eu quero deixar para a gente ver aqui na sala de aula. Eu posto isso aqui na segunda-feira, mesmo que eu vou ver na próxima segunda-feira, eu quero transformar isso em um elemento surpresa. Então, eu desabilito isso aqui, ó. Os alunos não podem responder um ao outro, tá? Eles podem editar? Pode, né? É sem nota, é uma atividade mais de interagir, né? Vai que ele botou cedilha lá, era com dois S, aquela coisa toda, né? E aí, a pergunta da semana, eu vou pedir uma coisa para vocês. Todo mundo aqui é pernambucano? Está aqui nessa sala? Todo mundo é pernambucano? Todo mundo, antes do disco, você quer a pergunta 4? Todo mundo aqui, antes do disco, a pergunta 4? Está aqui com uma pergunta aí, Eu vou colocar uma palavra aqui. Eu vou pedir para que vocês façam uma frase. Não é uma definição. É uma frase, tá ok? Então, essa palavra. Se não souber qual é a palavra, só para esse momento aqui, eu vou pedir para vocês não pesquisarem a palavra. Escreva uma frase como você entende que seja, tá? Combinado? A palavra... E não diga para o outro o que é, certo? A palavra é... Gostei. Gostaria que vocês abrissem a atividade no celular... Pessoal de casa, então já sabe também, né? Faz uma frase, tá? Escreve aqui. E é interessante nesse momento vocês passarem para o papel de aluno, que nesse momento vocês estão com a visão de aluno, né? E não de professor. Que é bom para... Ah, professor, não chegou aqui, não. Aí, às vezes, o aluno, em vez de mandar a atividade para a atividade, ele manda no comentário da turma. Aí ele diz, ah, não, eu enviei, professor. Não, enviou para o comentário da turma.
bom sala de aula, tem que finalizar. Você vai ter que ter três, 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 só. Tá, você é boa, né? Pessoal de casa também, hein? Olha, já deu uma mudança agora, né? Então, veja só, se eu quiser ver essa atividade, eu venho, né? E vejo quem escreveu e os anos foram atribuídos que não escreveram ainda, tá? E aí eu vou pedir para vocês lerem essas frases de vocês, pode ser? E vai uma dica aí, tá, gente? Ó, vai uma dica para vocês. Aperta o Ctrl no teclado aqui e barra de rolagem, clica no lado de cá, isso é um macete, não tem lugar nenhum isso aí escrito. Clica no Ctrl, clica no lado de cá e barra de rolagem. Ó. Ele vai desaparecer com essa primeira coluna e você pede para os alunos lerem aquele. Então serve para... Ou Ctrl mais. Né? Ou vem aqui, né? Tem outro recurso aqui. Vem aqui também. Ó. Isso aqui é para promover a oralidade em sala de aula, né? Então, Aloysio, quem é Aloysio? Onde é Aloysio, então? Pode ler em voz alta, por favor. Eu acho que é melhor você ter um transilino roubado em Porto de Galinha do que achar um transilino... No candeiro na frente da igreja ali, tomando banho na... Hã? Ali até o tubarão leva, né? Professor Arthur Gilberto. Manda lá, meu amigão. Estamos em Recife, né? Professor Célio Roberto. Coordenação de redes de computadores. Coordenação serviço social. Perfeito. Professor. O que é que tem que interrogação? O está conectado. Oi? E o Ney aqui está. Está no YouTube, ele pode falar não, né? Gente, ó, o que acontece que eu faço com os alunos? Quando o aluno escreve, porque eu passo a semana e ele falta, o que acontece? Todo mundo lê em conjunto, tá? Então vamos ler o de Paulo, um, dois, três, já? Perdi meu tração e joga no bola, né? É, ele tá pedindo algum tipo de ajuda, de comentário, porque ele tá... É. Gente, então, ó, você faz uma atividade simples, começa, ó, essa atividade, você faz uma atividade simples, começa a trabalhar algumas questões da sua matéria ou realmente de outro tema mais transcendental, né? Mais sobre acessibilidade, diversidade, e coloca dentro da matéria, que vai ficar super legal também, e a aula fica bem engajada. Sempre nesse sentido, não deixa o aluno ver a resposta do outro, porque ele vem padrão assim. Tá? E aí eu vou mostrar uma coisa para vocês que começa a facilitar a vida do professor. Eu posso ter esses desafios, eu posso ter esses problemas da área de direito, contabilidade, informática, e fazer um banco para mim. Eu vou usar palavra tal, eu vou usar um termo do jurídico, eu vou usar um termo de rede, eu vou usar um termo de contabilidade ou alguma lei da contabilidade aí para utilizar isso. E aí, olha, como fica fácil o processo agora. Ah, mas você vai ver o que ele faz. Porque uma amiga minha estava até comentando aqui, que ela também é professora. Ela disse que foi na primeira aula. Quando sobre você, ninguém falar. Ninguém vai falar mesmo. Quando estava lá no ponto, quem não falar vai perder o ponto. Não, mas deixa que eu falo, Ela disse que ficou todo mundo. Professor, vale ponto, vale na cabeça. Aí quando bota ponto no meio, eu não estou tendo aí. É, mas aí você vai ver que no começo, claro, a gente não vive um oceano azul, né?
No começo vai ter aluno que não vai fazer. Mas aí nesse momento ele vê que como todo mundo está um pouco tarde fazendo. Você insiste de novo, ajuda amanhã para fazer um outro. Aí você vê, quando vê aquele cara que não dá, quer participar, ele já começa a colocar ali. De casa ele já consegue colocar. Aí olha que fica muito mais fácil agora. Ó. Eu venho aqui em criar e vou nesse recurso aqui, ó. Reutilizar postagem. E aí quando eu venho aqui, eu vou reutilizar a minha postagem anterior. Então, significa que se eu organizar as turmas dos semestres anteriores, eu vou ter isso já tudo prontinho. Olha o meu trabalho agora, tá? Olha o meu trabalho agora. É, deixa eu ver aqui. A turma é essa aqui, não? A frase da semana, né? E se você notar direitinho, eu não coloquei escreva uma frase com a palavra tal. Eu disse escreva a frase da palavra da semana. Já para vir aqui trocar, só vou trocar somente essa palavra. E aí, eu, me dá um outro termo pernambucano, só se diz aqui. Oxente, né? Vice, hein? Eu acho que isso pegou um vice, né? Alguma fruta, alguma... Isso é engraçado quando eu dou aula para professores do Brasil todo. O pessoal faz... Sai tudo, menos que é uma correntinha. Macaxeira. Então, eu troco... Eita, eu transformei no produto nacional. Macaxeira. Vamos mandar para o Mac agora, né? Macaxeira. Eu venho aqui, vou colocar a data. Não precisa escrever não, tá, gente? Aqui é só para mostrar para vocês. Que eu posso reutilizar. Faz de conta que eu dou aula... Quantas aulas vocês dão por mês aqui? Por semana, mais ou menos. Uma turma só. Uma? Vamos dar aí 4 aulas por mês. 4, 5. Uma turma, 4, 5, né? 4, vamos. Gente, olha a dica. Essa é a dica preciosa, tá? Esse é o filé mignon da coisa. Eu venho aqui, eu já reutilizei a atividade, não é isso? Eu já reutilizei a atividade. Eu vou escolher um dia da semana para postar essa atividade. E um dia para cobrar essa atividade. Então, o que deu hoje, segunda-feira? Então, toda segunda-feira... Bem, hoje já se colocou um, não vou colocar como amanhã. Toda terça-feira eu vou fazer atividade e vou corrigir essa atividade na quinta. É 2 vezes a semana, né? Na outra, né? Dia... Ok, hoje é 18, vai ser uma para o dia 26, tá? Então, o prazo da próxima vai ser dia 26. Mas eu vou soltar quando? Eu vou soltar sempre na terça-feira, dia 19. Então, vem aqui, ó, prazo dia 25. Em vez de perguntar isso agora, eu vou vir aqui, ó, e vou programar. E ao programar, eu coloco dia 19 e já deixo programar. 8 horas da manhã, tá bom, né? Tá lá. Dê aula, tia, professor, coloca de 6 horas, porque eu estou tomando café, eu faço nada do café. Mas não faz isso assim, né? E aí eu deixo programado na primeira turma. Ele já pegou essas configurações, porque eu estou reutilizando, se lembra? Eu reutilizei, ele pegou a configuração todinha daqui da sala de aula. E aí eu vou fazer isso, com outras palavras, eu já preparo o mês. Isso já vai automático para o aluno. Chega lá e... Entendeu? Já automático. Esse mesmo processo... Olha, e olha só como está aqui. Ó, saiu ali, tá vendo? Em cinza, porque tá, só vai acontecer isso amanhã, de 8 horas da manhã, vai soltar mais um. Vou fazer um outro aqui, de perguntas, que é bem usado para educação superior. Vocês usam fórum, gente? Professor, usa fórum em sala de aula? Às vezes não usa porque não tem esse recurso, né? Mas a gente pode fazer isso aí, ó. E os fórum, ele pode ser uma sala de aula invertida. Então, olha que legal isso aqui, ó. Olha o fórum, eu vou lá em atividades, criar, pergunta. Eu venho aqui na pergunta e coloco fórum. Ah, eu esqueci de falar com vocês, eu gosto muito de... Eu gosto muito de...
usar hashtag. Tá? Gosto muito de usar hashtag porque fica... O ser humano gosta de colecionar coisas, né? Vou colocar a pergunta da semana 01, pergunta da semana 02. Quando ele não faz 03, eu chego, então eu fiz a 03. O que foi fazer? Faz 03. Teste isso aí, coloca em prova. Teste isso aí, sem nota mesmo, vai na cara dura mesmo. E quando chegar na aula, ou no meio da aula, você para corrigir isso aí. Você vai ter 3 alunos que estão ali, você está dando atenção para esses 3 alunos. Os outros ficam... Na outra aula vai dar todo mundo? Não, só em filme americano. Vai estar somente mais 5. Quando você vê a sala todinha fazendo isso, como eu falei para vocês, né, de um aluno cobrar para mim, em semana de prova, cadê a palavra do dia? Eu deixei o aluno, no bom sentido, viciado nisso. Né, dele cobrar para mim algo que não vale nota. O fórum, eu vou colocar aqui, ó. Dá um tema, por favor, de fórum aí. A contabilidade universal. Vai ter isso? É bom, né, que a contabilidade fosse um processo único. Eu sei que existe um movimento na América Latina, né, que encabeça o Chile, para ter uma contabilidade única, para quem possa... Vai ser difícil, né? O Chile só tem 5 taxas, entre federal e estadual, vai ser difícil. O Brasil... Tributário. Então, a contabilidade... Então, eu coloco como professor aqui, coloca como então, tributário aqui. A contabilidade tributária é assim? Eu vou deixar assim, só para a gente... Pronto. E aí, vamos ver aqui o que a gente faz, tá, gente? Ó, essa atividade vai valer 2 pontos, tá? Vai valer 2 pontos. Então, eu quero que o aluno... Já está passado, né? Primeiro, assista ao vídeo anexo. Sempre que eu gosto de sempre usar geral, porque eu vou reutilizar isso quando for fazer um outro fórum. Tá? 2. Comente... Faça, como é que é? Faça a postagem, dê sua opinião, né? Dê sua opinião sobre o tema. Eu coloco aqui, ó, já aqui, ó. 1 ponto. Vai valer 2 pontos, não é isso? Já vale 1 ponto. 3. Comente a postagem de um colega. Vale mais 1 ponto. Olha que legal essa atividade. Aí, a partir daí, você pode fazer um fórum. Que, às vezes, você pode até desdobrar em um debate em sala de aula. Né? E, nesse caso aqui, eu vou procurar, claro, eu tenho já um vídeo pensado, né? Eu tenho que pensar antes, como eu falei lá, no objetivo da aprendizagem. Né? Então, a contabilidade universal, não sei se existe isso, né? Aqui uma propaganda. Vou escolher essa aqui. Escolha um vídeo que eu já sei que eu utilizo em sala de aula e eu vou fazer justamente isso. Ele vai assistir um vídeo. Esse vídeo tem menos de 1 minuto. Olha que vídeo bom, né? Menos de 1 minuto. Se ele só der o comentário dele, 1 ponto. Se ele der o comentário dele e esperar, se ele for o primeiro, né, para fazer o comentário de outro, ele vai ganhar 2. Aí, nesse caso faz sentido, não faz, gente? Os alunos podem responder uns aos outros. Sim, é um fórum. A ideia é essa. E ele vai fazer... Você queria ganhar 2 pontos, né? Ele vai ganhar 1. Isso aqui é o máximo, né? É. Ele vai ganhar 1 ponto. Se der uma opinião, ganha 1 ponto. E se comentar a postagem de um colega, 1 ponto. Ele pode tirar até 2 pontos nessa atividade, tá? E aí eu vou colocar isso aqui para o dia 28. E sabendo que eu posso postar, eu posso deixar programado, né? Então, vou programar aqui só para a gente... Dia 28, né? Então, eu vou soltar isso aqui no dia 20. E aí eu começo a fazer todas essas
atividade. Ficou fora, né? Eu vou colocar isso aqui já na unidade 2. E assim eu vou utilizando todas essas postagens. Essa aqui, por exemplo, eu posso colocar assim, só para efeito de... Eu posso deixar a próxima unidade já toda pronta. O que vai acontecer com isso? O meu processo, cada vez que eu faço isso... Imagina, eu estou 5 anos, 7 anos trabalhando com isso. Quando tem, tem que dar aula, não sei o que vai tal, sobre gamificação, vai ter a sala de aula toda pronta. Eu vou melhorar essa sala de aula. Eu tenho as palavras que eu utilizei do dia. Mas como deixar pronto o aluno? Ou se não, pode aquele homem que faz. Não, tem que. Aí o aluno já vê tudo, né? O aluno já vê a programação. Prioridade, ele já vê a versão. Só depois que eu soltar. Na nova turma. Não, não vê. Era só no dia que ele vai ver essa atividade, né? Eu vou mostrar para vocês agora. Tá, gente? Eu vou mostrar para vocês os recursos do Meet que vocês vão utilizar em sala de aula, tá? E vou pedir para que vocês... E vou mostrar como a gente reutiliza a sala de aula todinha para um outro semestre. Existem milhares de atividades que eu posso fazer com centenas de ferramentas do Google Education. Fazer só em uma hora e meia é muito pouco. Lá na SafeTech, a gente tem uma jornada de trabalho com... professor, lá na SafeTech, a gente tem um trabalho com os professores. A gente faz várias capacitações, tira certificação, próprios que tem uma certificação Google. A gente faz isso diverso. A gente trabalha, por exemplo... Sabe... Você pode fazer isso aqui, pode? Eu vou tentar falar isso agora, mas eu estou vendo isso com o Iverson. Tá? O que a gente pode fazer, por exemplo... Não, a gente pode começar depois. Não, mas assim, a gente pode começar depois, né? Porque a gente tem uns pacotes assim. Não sei quantas pessoas estão online, né? Tem esse horário realmente. Não, é. Mas sem problema, a gente pode ver assim. Mas existem diversas ferramentas Google para trabalhar. Para você ter ideia, cada aluno meu, ele tem, além do sala de aula, ele tem um site. Todo meu aluno tem um site. Em vez de ele fazer uma atividade na área, na disciplina, enviar para mim aquela atividade que só serve para dizer ele se está certo ou errado, eu peço para colocar dentro do site dele. E eu passo de professor para ser consultor desse aluno. Eu já trato ele como uma empresa, no sentido de fazer um processo mais, de uma aprendizagem mais significativa para o aluno. Então, todos meus alunos têm... Ele tem mais de um site, porque eu peço para eles criarem também o currículo dele todo digital. Os meus currículos são digitais. Eu não tenho aquela coisa, mando uma página, duas páginas. Eu mando um link e a pessoa entra. Então, meus alunos, é interessante, tem até aluno que na faculdade diz assim, professor, então eu posso fazer, vender minhas trufas, que eu pago a faculdade com trufas, faça, mas faça na sua conta pessoal. Não vá fazer na conta da faculdade, né? Então, eu tenho um Google Site ali. A gente faz um trabalho muito legal de portfólio digital, né, com o Google Site. Que é justamente, em vez de eu pegar aquele processo e trabalhar com o aluno somente uma atividade, ele alimenta a página dele, manda o link da atividade para eu ver como é que está, e aí eu coloco uma nota sobre aquele trabalho. Eu dou um trabalho de... Né? Vamos lá, gente, vamos lá, vamos terminar aqui. Primeira coisa, isso é super importante para vocês, tá? Que é trabalhar os recursos pagos, tá? Do onde vai ter uma interação dentro do Meet. Vamos lá. Eu vou até pedir para vocês entrarem também na sala de aula, tá? Entrarem aqui na sala de aula. Mas não é a mesma sala, né? Deixa eu ver aqui. Toda sala de aula, vocês sabem que
você tem aqui o Meet para participar, não é isso? Você tem um Meet aqui para participação. Tá? Eu já tenho essas pessoas aqui, ó, que já estão aqui dentro. Ok? Eu vou pedir para que vocês entrem no Meet, por favor. Coloca no silencioso, para não dar microfone, já que está todo mundo aqui. Aí eu vou mostrar como é que a gente faz essa interação em sala de aula. Mas é muito legal quando você trabalha com sala de aula paralelo com o seu trabalho, sabe? Teve uma turma lá do Senac. Está no silencioso aqui, tirar o som. Teve uma turma lá no Senac, gente, que eles entraram como aluno e saíram com ISBN de livro. Imagina. Saíram autores. Fez um projeto e eu queria que cada um tivesse um ISBN. Todo mundo aqui? Ok? Então vamos lá. Recursos que temos no Meet. A gente pode gravar, tá? Esse recurso, basta clicar. Ele já está sendo gravado, tá? Então, se eu clicar, ele vai desgravar, não vou fazer isso. Ao clicar aqui, ele inicia a gravação, ele vai sair uma mensagem para todo mundo dizendo: está sendo gravado, tudo ok com vocês? Tá? A pessoa que entrar depois que começou a gravação recebe isso também? Oi? Saulo, é Saulo. Prazer também. Liga esse momento no meu contato. Certo? Prazer. Vamos lá, gente. Vamos lá? Olha só. Recurso de gravação. Todo mundo aqui, ó, comigo, ó. Hoje ele vai até 8 horas da noite, tá sabendo, né? Até 8 horas, vamos? Então vamos lá. Gravação. Temos aqui. Gravar tudo ok, certinho. Quando ele grava, você fica perguntando, e foi para onde essa gravação? Né? Ele vai te mandar para o teu e-mail, ele vai te mandar também para o Google, o teu Google Drive, tá? Vai estar lá uma pastazinha chamada Meet Recording, né? Tá aqui, ó. Tá? E ele vai te mandar também para o teu e-mail essa gravação, tá? É.
faz, tem lá, mas esse recurso novo agora, ele vai ter a data e todo mundo que participou da reunião. Ele tem uma lista de pessoas. Isso. Pois não, professor César, né? Olha, sempre que vocês tiverem algum problema, tem um suporte aqui da faculdade, mas tem um suporte que vocês tiverem também, pode acessar com a gente, que é o SafeTech. Tem esse aqui, ó, da Camila. SafeTech. Aí você coloca suporte@safetech.com.br. Então, você está indo direto para o professor. Claro, chamado o pessoal que está com aula. Mas o melhor recurso, assim, imediato, está aqui. Para falar com ele, para informar. E o pessoal já está em casa e tem uma. Se ela tem chamado, você já está com a Vamos lá, gente, vamos lá. Primeiro recurso aqui, ó, que eu tenho. Eu tenho aqui uma enquete. Tá? Ou seja, essa enquete eu posso criar e deixar já salvo. Já é automático, tá? Eu vou fazer uma pergunta aqui. Né? Me encoraja aí para uma pergunta. Oi? Não faz isso, vai quebrar aqui. Né? Aí ajuda. Afinal, é o Exuda, a Exuda fica em opção 1, afinal, Santo Amaro ou Boa Vista. E aí eu posso salvar, ao salvar eu deixo ela aqui. Posso preparar várias perguntas dentro da minha explanação ali daquela aula. E aí eu vou lançando. Ou eu posso fazer a pergunta e já lançar para os alunos. E aqui, ó, eu vou lançar essa pergunta para vocês. Vocês vão fazer uma enquete, uma votação aí na sala de aula. É uma boa forma de você ter esse feedback durante as aulas, né? É bem, bem intuitivo, né? Depois que todo mundo voltar, você finaliza a enquete. Aqui não tem erro, não, né? É bem, bem, bem intuitivo lá. Eu posso fazer diversos, tá? Ó, criar uma outra e deixar tudo pronto. Quem nasceu primeiro, ovo, a galinha. Se tiver mais de opções, eu posso colocar mais opções. Então, eu posso fazer essas pílulas do conhecimento, né? O que chama de... Me ajuda aí, não é fast learning, não. É micro-learning, né? Micro-aprendizagem, né? Vou soltar aí para ver como está esse processo. Outra coisa... Lousa digital. Lousa digital você já tem, independente de ser recurso avançado ou não. Gente, use a lousa digital para diversos processos. Eu usei uma lá na faculdade, lá na FAFIR, na pós-graduação, que era vamos gamificar a aula, a disciplina de gamificação, o processo da bicicleta Itaú, que eu acho muito fraquinho. Só pegar a bicicleta e andar. Outra vez. Rapaz, faz isso. Às vezes você pode fazer, até para você testar a ferramenta com os alunos, que era como é que é mais. Eu fiz isso aqui, ó. Como gamificar? A gente vai lançar esse projeto para o Itaú. Quais seriam as melhorias? Aí aqui eles começaram a utilizar os post-its, né? E aqui eu criei a turma A, aqui eu venho criar a turma B. Se eu clicar aqui, eu vejo todas as turmas, né? Então ele vai criando. Rapaz, sempre a gente falou que podia dar camisa, capacete, podia dar desconto quando tivesse maratona de ciclismo, podia gerar energia para a subestação,
para a estação de bicicleta, você ter um dínamo, para você colocar a bicicleta, a energia passasse para o... Foi fantástico essa atividade, tudo utilizando aqui, ó, o Jamboard. Sabe o que aconteceu no outro dia? Eu recebi no WhatsApp, no grupo, live do Itaú Bicicleta, que é o nome dele, né? Tem bici, né? Parece, né? E aí eles estavam falando sobre inovações. Cara, eu chamei os alunos tudinho para assistir essa live no Instagram. Olha que maravilha, tá tudo ali no processo, né? Aqui é o Jamboard com a ferramenta bem, bem simples. Perguntas e respostas. Onde é que eu vou usar perguntas e respostas? Se eu quiser que os alunos se concentrem na aula, em vez de ficar falando um com o outro ali, tirando ondinha, né, eu posso desabilitar. Eu uso muito para isso, né? Quando eu uso, eu venho aqui no chat, ó, nas pessoas, eu tenho um controle aqui, eu posso compartilhar tela, ativar vídeos, eu posso adicionar pessoas, mas no chat, aqui, eu tenho permitir que todos os participantes enviem mensagem. Se eu fizer isso, ninguém envia mais nada. Então, os alunos ficam focados. E aí, para também não ficar somente assim, sem receber nada, eu faço justamente, eu abro esse momento para perguntas e respostas. Né? Eu venho aqui, ó, ativar perguntas e respostas. Por favor, quem pode fazer uma pergunta aí? Quem consegue fazer uma pergunta? Qualquer coisa, quem nasceu primeiro? Aí tem aquela outra, quem veio primeiro, o ovo ou a galinha? Foi a galinha quando eu chamei. Então, permitir perguntas, então a pessoa entra, eu abro aqui, ó, gente, 5 minutos aí para perguntas, pá, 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 e vai soltando as perguntas para esse recurso, tá? Vai ter aula hoje, professor, né? Aí eu vou, ó, vai ter aula hoje, professor? Marcar como respondida. Vai ter lanchinho, né? Eu posso ordenar. Oi? Aí eu posso, ó, por causa da insolência, a aula vai até 8 horas, né? E aí eu faço toda a interação com os alunos. E finalmente, gente, ó, finalmente, aqui no Meet, as salas temáticas, que eu acho que é o processo mais legal que tem. Preste bem atenção, viu, ó, Henrique, essa sala temática, ele é bom, por quê, gente? Ele vai listar todo mundo que está na sala. Pessoal daí, me escuta aí, pessoal de casa, escuta, né? Olha só, na aula temática eu tenho como configurar. Eu tenho todo mundo aqui, vem aqui configurar. Configuração simples. Ele já dá uma sugestão. Ó. Para esse número de pessoas, seria melhor dividir em 2 salas. Se tivesse 30 alunos aí, ele vai dizer, olha, como sugestão, divide em 4, mas você fica à vontade para escolher as turmas. Então, vamos dividir em 2. Tem um timer, ou seja, quando eu dividir, quantos minutos esse grupo vão passar divididos na sala de aula? Eu digo assim, ó, vou estar aqui, encerrar em 2 minutos. Só para testar aqui, tá? Ordem aleatória, aqui está assim, ó. Vai ficar uma sozinha com meu amigo ali. Sozinha, né? Aí não dá. Eu vou... Ah, isso aqui sou eu, né? Isso sou eu. Mas se eu ver... Ih, que era... Você... Não, não vou deixar Arthur com Cláudia, não. Artigo com Cláudio, eu posso fazer isso aqui, ó. Clicar e arrastar. Descer mais um pouquinho, vou deixar Cláudia sozinha, não. Vou colocar. Eu tenho essa. Tá separada a minha. Eles não veem esse processo, tá? Mesmo que você esteja gravando, ele não vê você fazendo isso aí, não. Tá? E aí eu abro. Ah, eu posso colocar também o nome da sala, tá? Sala temática, então posso colocar aqui os vultos, né, de cada andada de vocês, ou um tema dentro da disciplina de vocês. Tá? Venho aqui e abro as salas. E aí as pessoas que estão aí vão receber, né, um link dizendo, participe da sala de aula lá.
Tá, chegou aí para você? E aí, ele vai me pedir. Se eu quiser entrar na sala de aula, de cada um, se eu quiser entrar na sala de aula, eu venho e clico aqui, ó, participar. Eu venho aqui e entro na sala de aula.